Tá com muito estresse? Então, quer dar um jeito nisso? Chega mais, vai ser bem legal. É importante Namastê. ficar claro que o papel da presença é estar com a capacidade de discernir plenamente aquilo que está acontecendo nesse momento presente. Um estado de tranquilidade mental envolve você poder atuar aqui, estar plenamente aqui, e também poder acessar a sua memória e dizer se aquela memória é pertinente ou não. Mas é você que está acessando a memória, não é a memória que está na tua frente e você não está percebendo que ela é uma memória. Ok? Então, a ideia do estado de presença, a ideia do estado de liberdade aqui, é que você olha isso daqui, você escuta uma sensação, um pensamento na tua mente e fala o seguinte: nossa, isso me lembrou uma mensagem do não sei o quê, do quando aconteceu, não sei o que lá, e você ainda está observando. Nossa, essa mensagem me trouxe uma sensação de felicidade, tristeza, não sei o que e tal. E você ainda está com o teu grau de presença com uma capacidade de observar esses fluxos. E a partir disso você pode falar o seguinte: para mim é difícil entrar nesse lugar agora porque isso me lembra aquilo, aquilo outro. E eu vejo que isso ainda está passando uns processos emotivos dentro do meu sistema, mas daqui a pouco isso passa. E você está presente ali de uma maneira onde você consegue enxergar os fluxos de memória, os fluxos de sensação e sentimentos passando através de você sem que você esteja colapsado neles, ok? Então a ideia do que você é livre aqui agora, que você é pleno aqui agora, vem a partir de um lugar meditativo. Um lugar meditativo onde você pode estar dançando, onde você pode estar pintando, onde você pode estar fazendo um monte de coisa, inclusive sentado de olho fechado. Mas basicamente presente no fluxo. A pulsação, naquele momento, você e a pulsação são um. Que é muito comum, eu acho, na nossa cultura, quando fala assim: nossa, eu saí para dançar naquele show e dancei de uma maneira que teve um momento que parecia que toda aquela coisa que estava acontecendo era só eu, achei aquilo mó doideira e tal. O que que é isso? Essa sensação de estar ali, de estar completo ali, é um estado meditativo da mente, onde você tem a sensação de que não é você que está dançando. Né? Não é o teu: ah, agora eu vou fazer isso porque a música fez assado. Você simplesmente, você e a música pulsam de uma única forma. E essa sensação de plenitude, de presença, de estar perfeitamente da forma como é para estar sem que você esteja decidindo qual é essa forma, é esse estado de liberdade. Onde você não está pensando, onde você não está exatamente sentindo, onde exatamente você não está elucubrando, você está fluindo, certo? A ideia é muito relacionada à possibilidade de fluir com fluxo. De possibilidade de fluir com fluxo de uma maneira onde o rio está indo para lá, você está confortavelmente integrado ao rio fluindo para lá. Não existe muito uma necessidade de você assumir o processo ou querer assumir o processo, porque estar ali naquele processo é absolutamente divino, é absolutamente gracioso. Quando você está, tipo, no paraíso, né, na nossa palavra, na nossa terminologia, paraíso seria uma expressão disso, esse estado de plenitude. Por que mais você quer alguma coisa? Aí vai falar: ah, mas tem a maçã, não sei o quê e tal, etc. A ideia é que aqui, o que na nossa cultura, o paraíso, você está sem o discernimento, né? Porque aquele fruto é o fruto do discernimento entre o bem e o mal. Nessa cultura você ainda tem esse discernimento, mas por detrás dessa atividade mental existe um estado de divindade, certo? A grande diferença dessa cultura é que você, ao mesmo tempo no paraíso, você é Deus. Pegando só a terminologia católica aqui, judaica, etc. e tal. Como Adão, você ainda se sente Deus. Deus não é uma entidade separada de você. Então, só é possível você estar com a tua mente livre quando você cultiva estados de plenitude através de uma alimentação apropriada, de práticas de respiração, de yoga, de dançar, de surfar, de pintar, de não sei o quê, onde tem esse estado de contemplação, yoga, de unidade. Essa unidade, tudo é um pulso, tudo é um ritmo, tudo é uma vibração, tudo é uma essência, ou qualquer coisa assim, e você e ele não tem distinção, certo? Você se sente livre agora mesmo, você se sente em paz agora mesmo, você se sente pleno agora mesmo, quando essa vivência
é trazida ao teu processo de consciência novamente. Onde você começa a, em um certo sentido, permitir que aquelas, aquelas impressões que estão ali porque você segura elas. Você segura elas na medida em que você se identifica com elas. Na medida em que você permite que aquilo que você jurava que é você, não seja mais você e que aquilo caia, você olha as coisas de uma maneira diferente, com menos carga. Se agora bateu um vento, e durante várias vezes na tua vida essa intensidade de vento te deu, ai meu Deus, como é que eu vou chegar em casa, o ônibus não vai estar passando, não sei o que e tal, uma coisa é você olhar isso e já começar a ficar ansioso, não sei o que e tal, ai meu Deus, não sei o que, e foi só um ventinho ali. Na prática, a chance de acontecer alguma tragédia ali lá fora é relativamente baixa. Mas a tua memória já contaminou o teu processo de uma forma onde você, aí agora vai chover, não sei o quê, não trouxe guarda-chuva, e você já está com o tamanho deste problema para um ali fora, certo? Isso é só um exemplo prático, como essas coisas, aí você recebe um telefonema, aí não sei o quê, aquela pessoa, ai meu Deus, será que não sei o quê e tal, será que é reunião amanhã do trabalho, então será que vai querer sair comigo, não sei o quê e tal. Muitas vezes o evento é apenas um evento. Mas a nossa memória está transformando aquilo numa grande confusão, certo? Então, quanto mais a gente olha os nossos processos psíquicos como uma grande mistura entre a nossa memória e os eventos, mais a gente permite se afastar um pouco desses eventos. Ah, peraí, será que isso que está acontecendo mesmo é desse tamanho? Ou o que está fazendo... Onde é que está acionando isso? Só que esse barulho é um barulho de fundo. Não é um barulho muito claro como uma buzina lá fora. É um negócio assim. Para você escutar isso diante dos barulhos lá fora, você tem que estar com um grau de presença praticada maior, certo? Então, o objetivo aqui é ter um aspecto bem claro. A nossa própria natureza, a nossa própria essência, a nossa própria fundamento é o divino. Jamais vai deixar de ser. Não tem como não ser assim. Bom, esse aspecto divino só pode ser acessado no presente. Ele não vai ser acessado quando o apocalipse acontecer e tiver o juízo final, ou qualquer coisa assim, ou quando aquela pessoa do passado voltar, ou quando aquilo do futuro acontecer. Você só vai poder estar em paz no presente, ainda que o presente possa ter passado no teu passado e ainda que teu presente possa passar no teu futuro. Mas o que vai acontecer, tanto no futuro ou o que aconteceu no passado, foi por conta de um presente. E o nosso foco é trazer nossa consciência para o estado presente e observar como esse jogo entre os nossos sentidos e a nossa memória e o nosso discernimento a cada segundo estão atuando de uma maneira formidável. Formidável, não é? Vocês viram como quando bateu o vento ali, muito aconteceu no campo mental dessa sala? Isso não é só nesse instante que aconteceu, isso está acontecendo a cada microsegundo. Não. Cada inspiração, cada expiração, cada barulho, cada sensação no corpo, tudo isso está soltando toneladas de processos de memória no nosso sistema, certo? E na medida onde a gente tem uma capacidade maior de trazer a nossa mente sensorial novamente para dentro e observar esses fluxos da memória de uma maneira menos contaminada com os fluxos do sensorial, mais a nossa capacidade é, quando a gente abrir os olhos, o jogo ficar tipo 50 vezes mais animado, a gente tem a capacidade de ter uma destreza Jedi, certo? A ideia é o seguinte, se você está normalmente treinando em condições onde a pressão não está tão grande, quando aumenta a pressão, você pode ter mais destreza, porque você ficou mais habilitado aquilo, certo? Você fez a escola lá dos condutores, não sei o que e tal, tinha um cara do teu lado, tinha uma faixa no teu carro, etc e tal. É relativamente mais fácil aprender nessas situações, e depois você vai lá, jogo e jogo, treino e treino, certo? Então a ideia dessa cultura é o seguinte, dificilmente você vai se iluminar por uma intervenção divina milagrosa, assim, e você vai ter essa capacidade
de observar a tua memória atuando sobre os dois sentidos sem você praticar. Ok? Então a pergunta de hoje é: quando é que eu posso estar em paz? A resposta necessariamente é somente no momento presente. Aí nos leva a uma seguinte questão: como é que eu faço para estar no momento presente? Essa parece uma questão importante, não parece? Que bom que tem outros dias, outras segundas-feiras aí adiante, certo? Mas temos um caminho aqui desde o nosso primeiro encontro. Qual era a questão? Quando é que você pode colocar a questão? Quando você coloca a questão, quais são os comportamentos que você tem que ter para que você possa escutar isso daqui? Quais são as experiências prévias que você já precisa ter? Depois disso, como é que você faz para conhecer a importância dos hábitos? O que que são os hábitos? Como é que os hábitos impactam no nosso dia a dia? E como é que eles flutuam no nosso sistema? Quais são os vetores que puxam isso para lá e para cá? Que é a terceira sessão. Na quarta sessão, como é que você passa a olhar um mecanismo por detrás desse processo de avaliação, que é o arrancar, que é você se identificar com as coisas. A gente chegou aqui no encontro de hoje com o seguinte aspecto. Existe um processo de identificação, o arrancar, dentro do nosso sistema mental, que tem a tendência a achar que foi ele que resultou a consequência das coisas. Enquanto você olha dessa forma, dificilmente você vai perceber que o universo é muito maior do que uma simples gota no oceano, certo? Enquanto a gota no oceano fala o seguinte: não, eu vou fazer a tsunami, ou a tsunami foi eu que fiz, ou essa onda sou eu que levo, alguma coisa assim, parece um pouco fora de cogitação, né? Ainda que a gota faça parte da onda, essas coisas todas, certo? Então, a sessão anterior trouxe muito essa percepção de que você, em algum grau, influencia o resultado. Mas você influencia o resultado a partir de muitas influências que estão influenciando a forma como você está vendo. E agora a gente está vendo isso, que é a questão da memória. Tudo que você está agindo agora, você acha que você super age, em algum grau está sempre muito contaminado por um processo que você nunca parou para observar, que é o processo de como as memórias contaminam aquilo que você está vendo, certo? Então tudo aquilo que você acha que você é, tudo aquilo que você acha que você fez até agora, está em algum grau impregnado, essa é uma palavra boa, impregnado por muitas impressões que normalmente, pelo menos dentro dessa cultura védica, que você com certeza traz de zilhões de outras vidas para o passado. Certo até aqui? Sobrevivemos, olhos ainda acesos, palitos em mão. Beleza, vamos que vamos. Espaço Ayurveda, seu recanto de bem-estar no Rio de Janeiro. Namastê.